chá de panela erótica. Ó, escrevi um livro também de autoajuda. Dando certo. É conteúdo multiplataforma. Chá, docinho, livro. Da mesma produtora de Pernas pro Ar 2. Essa família anda no maior sufoco. Tô numa situação financeira difícil. Braba mesmo. O jeito é vender a casa, né? E pra isso, só milagre. Só milagre, Manjá. Quem vai querer morar numa casa vizinha de favela, cheia de goteira, infiltração, bala perdida? Grita mais pros vizinhos ouvirem, grita! Mas milagres acontecem. E quando foi feita a última reforma? Ah, não tem nem 2 anos. E o dia dentro dessa casa promete ser um Deus nos acuda. Aleluia! Na paz do Senhor, irmã. Tem outras pessoas querendo comprar essa casa? O pastor tá muito interessado. Quem paga mais, leva. A gente precisa do dinheiro hoje, vivo. Nossa, vamos tô invadindo. Ai, socorro, mamãe. Caiu uma manga no telhado. O bicho tá pegando aí fora. Ai, que bicho. Agora, uma verdadeira guerra na vizinhança vai mexer com a cabeça de todo mundo. Eu vou repegar a bebida de verdade. Não quero que digam que eu não aproveitei a vida. Com todo respeito, com todo respeito. Marieta Severo, Marcos Palmeira, Natália Tinder, Silvia Buarque e André Matos. Foi você que assaltou a minha casa, não foi? Graça, o que você botou no bolo, Graça? Seus ingredientes secretos. Vendo ou alugo? Gente, quieta, minha filha. Você tá vendo que eu tô vendo? Deixa eu botar. Breve, no cinema.